Eu me sinto uma pessoa que superou, diante de todas as adversidades da vida, onde a vida te apresentava só o caminho ruim, eu escolhi o caminho do bem. Eu busquei transformar a minha vida, transformar a minha história. Social gastronomy is a human-centered solution to fight hunger, to fight social inequalities. There's a much wider view of something that was very exclusive for a long time to become inclusive. And we've been working really close to the food industry. We have here companies doing team building, coming as volunteers, surplus food from supermarkets. Inside the kitchen, there is a cooking school for underprivileged people. Quando eu cheguei na Gastromotiva, o curso me abriu os olhos. Tive muito conhecimento, foi muita influência, né? Mistura de muitos países aqui dentro e de muito conhecimento compartilhado. Tudo que eu não pude comer na infância, eu vou aprender a fazer, eu vou aprender a cozinhar, eu vou aprender a transformar e vou alimentar meus irmãos, vou alimentar meus filhos, vou alimentar todo mundo que estiver à minha volta. E nisso eu criei uma relação bonita com a comida. We serve dinner for about 90 homeless people every day. We're talking about changing the mindset in the culinary schools, in the hotels, in governments. So I believe there is an amazing opportunity. Being YGL is a journey. In the beginning, was working a lot of my leadership skills through all the programs because we all learn from each other and it builds friendship. We've been working with a lot of YGLs and we've been bringing this concept to Davos. There are many initiatives inside the forum for discussion. All these initiatives will make our world a better place. Ofertar o meu tempo foi uma coisa muito gratificante. Meu coração está cheio de amor, de energia. Busque te diz quando você não vai ter, não vai ser nada, porque você é um favelado, porque você mora na favela, ou porque você não estudou. E eu rompi todos os paradigmas. Vivo do agora, atualmente, só dos meus doces, exclusivamente dos meus doces. Transformei a minha vida e a minha história depois que passei pela Gastromotiva. É a nossa vida, é a nossa história, é o nosso legado.